Os poucos torcedores que compareceram ao ginásio Dolivar Lavarda na tarde de sábado se esforçaram para empurrar as jogadoras em quadra. O time de Pato Branco enfrentou o Taboão da Serra pela segunda rodada da Liga Feminina de Futsal. Mesmo com o apoio da arquibancada, o time da casa teve dificuldade em balançar a rede. O Taboão abriu o placar, mas a Karina Pelé deixou tudo igual pouco tempo depois. Ainda no primeiro tempo, o time visitante marcou mais um e dificultou a vida do Pato no segundo tempo. No segundo tempo, as jogadoras do Taboão Futsal se empenharam nos 20 minutos de partida e o placar final foi de 5-2. A técnica do time de Pato Branco ressaltou o empenho das jogadoras em campo. Tivemos bolas na trave, bolas que a gente bateu nas duas traves, mas faz parte, é nosso primeiro jogo do ano em casa. É a primeira vez que a gente está disputando uma Liga Nacional. A gente sabe da dificuldade de uma Liga Nacional, mas a gente está se preparando para isso e que a gente espera que seja só o início de um grande trabalho e que a gente possa fazer melhores jogos em casa e ir buscando vitórias, tomando os pontos em busca das classificações. Apesar da derrota, o time se prepara para os próximos desafios. É questão de tempo, elas vão ter oportunidade de jogar, as competições são longas, a gente vai ter desfalques e elas sabem que elas vão se preparando, elas estão jogando os estaduais das categorias delas também para ganhar a rodagem, mas com o tempo a gente vai conseguindo qualificar e dar experiência, dar rodagem para ela. A Dani também tem 17 anos, jogou boa parte do jogo, então com o tempo elas vão ganhando experiência, ganhando rodagem e tomando as melhores decisões durante o jogo.